E aí, gente, tô aqui a caráter. Não pensem que é outro filme, mas sim, eu vou falar do Elton John. E ele ama esses óculos de coração. E recentemente ele falou que adora chorar escutando Lana Del Rey. Então eu achei isso o máximo. Enfim, eu olhei o filme Rocketman e é um filme sensacional. Embora tenha faltado alguns fragmentos da vida do Elton, eu achei assim muito emocionante, assim, as músicas são maravilhosas. Eu acho importante mostrarem a vida desses cantores tão ícones que a gente tem, porque muitos não sabem, eu não sabia de muita coisa. E aí o filme assim começa com ele jovem, assim, sei lá, seus 30 anos, entrando num grupo de reabilitação e falando os problemas dele. Aí já começa ele criança, tão fofinho, e mostra a timidez que ele tinha e a habilidade que ele tinha no piano. O mais legal é quando ele começa a tocar na aula de piano Ronda La Turca, assim, e daí tu fica, nossa, que show, sabe? Porque eu amo música clássica, né? Então, é fenomenal, assim, tu vê um filme e me emocionou muito, porque eu achei, ah, tu se põe no lugar da pessoa e pensa, bah, coitado, olha só tudo que ele passou por ser gay. O pai dele, rígido, não deu amor para ele. Ele tinha sérios problemas com o pai dele. E para os outros filhos que ele teve depois, ele deu. Então, isso tudo eu comecei a pensar: o que que passa na cabeça do Elton? Quantos problemas ele teve ocasionado pela família, porque a mãe dele também foi retratada de um modo bem, assim, frio, asquerosa. Então, quantos problemas, sabe? E aí ele abusou de álcool, de drogas, mas é muito legal assim mostrar toda a trajetória dele com as músicas, assim como é o filme do Bohemian e outros que fazem, né? Mas eu achei muito show assim e acho que realmente vale a pena mostrarem hoje em dia, principalmente que o pessoal jovem não conhece, infelizmente, músicas boas e artistas legais. E infelizmente também vira modinha daí, depois do Bohemian, o álbum Bohemian Rhapsody virou uma modinha. Não porque as pessoas gostaram mesmo. Então, agora eu espero que o Elton vire ícone por gostarem, não por virar moda, né? Enfim, esse filme realmente vale a pena, o Rocketman, é muito bom. Não é um filme muito longo, mas mesmo assim conseguiu mostrar grande parte da vida dele. E a minha crítica é positiva, assim, acho que teria mais para mostrar, assim, para explorar. E é muito revoltante também saber o que que ele sofreu com o empresário dele e ele não conseguia se livrar dele. Então, esse vale a pena também.